Existem quatro categorias diferentes de abuso sexual. Existe a pedofilia, estupro, assédio sexual e exploração sexual profissional. Em todas elas, existe a necessidade de tratamento, né? Tanto dos abusadores quanto das vítimas. As consequências emocionais são bastante graves, a gente sabe disso. E torna as pessoas inseguras, culpadas, deprimidas, com problemas em relacionamentos íntimos. Por isso que a gente convidou o Dr. Juarez Torres, que é psicanalista e também... Vai, vamos lá, doutor, vamos fazer a lista. Publicitário. Radialista, escritor, empresário, doutor em teologia. Doutor em teologia. Mas eu estou aqui como psicanalista, para mim é muito bom estar aqui com você. É um prazer te receber, seja bem-vindo. Prazer é meu. Tá bom? O nosso tema agora é com relação às emoções da pessoa que sofre algum tipo de abuso, porque é a coisa que a gente mais quer aqui no programa, sabe, doutor? É fazer com que as pessoas vivam bem. E uma das formas de se viver bem é quando você está bem com as suas emoções, né? A gente pensa só que viver bem é estar bem fisicamente, com a sua alimentação. Não, gente, é você estar bem também com o seu espírito, com a sua alma, com a sua mente. E muitas vezes um caso desse, para uma criança, para um jovem, uma adolescente, uma mulher, um homem de mais idade, bloqueia um futuro brilhante que eles possam ter no futuro, porque eles realmente se sentem acuados mediante este abuso que sofreram. Na sua concepção, qual seria o tratamento mais indicado para essas emoções que estão tão feridas, para essas pessoas que sofreram um abuso? Bom, eu sou casado com uma psiquiatra. Uhum. Então nós temos três ramos que trabalham com as emoções: psiquiatria, psicologia e a psicanálise. Eu trabalho com o inconsciente. As três áreas são necessárias e importantíssimas. Mas o mais importante dentro disso, que a gente está falando de abuso sexual, se atrelar à origem. A origem, o local, o motivo, a situação. Porque o abusador sempre é alguém próximo à criança. Muitas vezes uma criança que tem os pais que são separados, é criado um cenário ideal para, de repente, ela se estar atrelada emocionalmente a alguém que vai acabar abusando sexualmente dela. Entendi. De 100% dos atendimentos que eu dou na minha clínica, eu posso dizer que 70% das pessoas têm algum tipo de histórico de abuso sexual ou de trauma ligado a isso. Certo. 70% é um número bastante alto, bem elevado. Como nós trabalhamos com o inconsciente, mas eu não trabalho com hipnose, nem regressão, certo? Uhum. A gente gosta que o paciente esteja consciente de tudo durante o processo. A gente vê toda a carga emocional que está atrelada, gerando exatamente o que você falou. Os bloqueios para a pessoa ser bem resolvida justamente na sexualidade, que é algo tão importante que ela vai levar para a vida toda. E muitas pessoas se sentem bloqueadas e não falam desse bloqueio, porque muitas vezes o abuso é algo que ficou em oculto, que a família abafou, mesmo a pessoa não denunciou, porque às vezes o abuso foi dentro da própria casa, em parede. Quando você diz que a gente precisa primeiro identificar a origem, né, do abuso, seria então pessoas próximas de você ou realmente o tipo de abuso? Então, os dois aspectos. Primeiro, a situação toda que é criada em torno da pessoa que foi abusada sexualmente. Como eu disse, sempre alguém próximo, certo? Uhum. E você sabe muito bem isso, que a pessoa abusada, ela pode ser um abusador futuro. Pode mesmo? Mas não é uma regra. Não é uma regra. Pesquisas foram feitas, entre 28% a 73% dos abusadores foram abusados. Olha. Mas muitas vezes, as pessoas se atrelam a essas pesquisas para justificar o erro cometido pelo abusador. E muitas vezes, entendi, até ele não foi abusado, mas a pesquisa mostra claramente que é esse perfil e é essa média que está atrelado realmente ao perfil do abusador. De qualquer forma, os dois precisam de um certo tratamento, exatamente, emocional, o abusador e a vítima. Exatamente. É muito pesado o que eu vou falar, mas é real. Uhum. O abusador, ele tem que ser isolado da sociedade, com certeza. Por quê, doutor? Pelo seguinte, ele vai cometer novos abusos. O abuso vai ser uma coisa constante na vida dele. Por quê? Porque ele acaba contando justamente com o sigilo do abusado. Por quê? O Disque 100, que cuida de denúncia de abuso sexual, ele teve um aumento de quase 300% no último ano. Nossa. E aqueles que não fizeram denúncia?
que não chegaram a denunciar. Então, a gama é muito mais ampla. Então, tem que ser o quê? Recolhido, tratado, como você falou, e nós não temos esse potencial todo dentro da saúde, nem da saúde física, que vale da saúde emocional, pois certo? É. Mas ele deveria ser isolado, trabalhado. E aí, a pessoa que foi vítima, sim, fazer a sua terapia. É o que a minha esposa, a doutora Cíntia Torres, sempre fala, né? Os medicamentos são necessários. Eles fazem parte do tratamento. Se não é regra, né? Mas se em grande parte dos casos, o abusado pode vir a se tornar um abusador? E se esse abusador deve ser afastado da sociedade por esses motivos que o doutor falou, então é como se fosse uma bola de neve. Exatamente. Mas como cortar essa raiz do problema? Como fazer com que, por exemplo, uma criança que passou por um abuso de pedofilia não se torne no futuro, então, um pedófilo? Como que a família dentro de casa pode ajudar essa criança a resgatar a autoestima, ter uma vida normal no futuro? A primeira coisa é não transferir culpabilidade. Ah, a culpa é sua que não vigiou a criança, a culpa é sua que não é um pai presente. Certo. A primeira coisa é assumir a responsabilidade. Aconteceu. Segundo, a criança foi vítima porque se criou todo um cenário de carências, de tudo, e alguém se aproximou e abusou da criança. Então, a primeira coisa é que não transferir culpabilidade. Saber que, muitas vezes, vai ter que começar um processo de atenção, carinho, dedicação que não houve antes do abuso. Não adianta você chegar e abraçar, eu vou te abraçar agora, ah, você é meu filho, minha filha que passou por isso. Não, é um processo longo. Era melhor antes não ter deixado criar as condições para que o abusador aproximasse do ambiente familiar e acabasse fazendo uma vítima. Então, é saber que o processo é longo, que vai precisar com certeza de profissionais especializados, o psiquiatra, o psicólogo, o psicanalista, para poder ajudar nesse processo. Ação prática, reconhecer a responsabilidade que de repente não teve com a criança. Nós estamos falando de pessoas de 13 anos para baixo, né? E tem muitos abusadores que eles justamente nessa faixa da adolescência, eles acabam desenvolvendo realmente esse perfil e por terem sido abusados através do chamado mecanismo punitivo. Fizeram comigo, eu vou fazer com alguém. Doutor Juarez, a Marta ligou aqui. Eu quero agradecer, Marta, por você expor o seu caso, tá, minha querida? E eu tenho certeza que, de repente, o caso da Marta pode ajudar outras pessoas também. A Marta diz o seguinte: o irmão da mãe dela, que é o tio, abusou da irmã. E hoje a mãe trata o irmão como se nada tivesse acontecido. É o que eu falei para você. Muitas vezes a pessoa não quer admitir a sua responsabilidade no processo. Então é melhor ignorar, fingir que não aconteceu. Quando a pessoa assume a culpabilidade, tipo assim, abusaram da minha filha, no caso aí e tal, foi o meu irmão, então já é uma quebra de parâmetro familiar, né? De repente a pessoa tinha a ilusão que a família era perfeita e descobriu que o irmão era um abusador. Mas a mãe também precisaria de um certo tratamento. Exatamente. Não é, aí você para imaginar o desenrolar dessa cadeia emocional que acaba fazendo com que a criança que foi vítima se torne um adulto que diz assim: minha mãe nunca se importou, ela amou mais a aparência que a essência da minha dor. Não pode passar a mão na cabeça. De jeito nenhum. De forma alguma. Como então corrigir? No caso da Marta, que a pessoa já é grande, já tem uma certa idade. Então a primeira coisa é ela saber o seguinte, que ela tem que se tratar realmente, certo? Ela precisa de acompanhamento. E, infelizmente, até os planos de saúde não dão essa abertura ampla para que os profissionais da área pudessem dar mais atendimento, certo? Para essa gama toda de pessoas que precisam. Até para ser tratamento, com certeza. Porque o abusado, muitas vezes, a vítima, se culpa dizendo: será que eu me insinuei? Será que alguma coisa eu fiz que estimulou o meu tio a ter essa atitude? E de repente não fez nada, certo? Porque de repente se um tio olha para uma sobrinha que está com shorts normal, vamos dar um exemplo assim, está com shorts normal, mas ele já tem uma tendência, ele já tem já esse desvio, já tem essa patologia embutida, né? Talvez ele tenha sido abusado também, a gente não sabe. E ele despertar esse tipo de sentimento, muitas vezes a vítima se culpa dizendo: eu gerei isso. E você não gerou nada disso. Você pode ter certeza disso. E você pode ser tratada nas suas emoções para que você possa ser feliz. Porque uma coisa que eu sempre digo quando atendo
pessoas que são vítimas de abuso sexual. Eu digo o seguinte, nós temos que retomar aquele momento e tirar você daquele momento e criar em volta de você uma cadeia de acolhimento com os referenciais que você tem, e muitas vezes referenciais como a própria mãe, que infelizmente ela se omitiu do seu papel, uhum. porque envolve o seu irmão, então envolve uma constelação familiar muito mais ampla, é. Para que realmente ela saiba que ela não teve culpa de nada e que ela pode viver feliz. E que a experiência dela, como você bem colocou, uhum. vai ajudar tantas outras pessoas que estão nos acompanhando nesse exato momento. Tá vendo, gente? Então tem que procurar ajuda. Aonde que a gente procura ajuda? Com quem? É um psicólogo? É um terapeuta? São os três profissionais que são interessantes. Tem pessoas que, por causa do abuso, vão desenvolver as mais variadas patologias. Vão precisar inibidores de ação, vão precisar de calmantes, vão precisar de uma série de coisas. Tem que procurar o psiquiatra. Uhum. Tem pessoas que vão precisar do psiquiatra e do psicólogo e do psicanalista, ou um ou outro. As três áreas são importantíssimas. Toda uma equipe multidisciplinar para ajudar. Um contexto amplo para poder ajudar. O psicólogo trabalha o consciente, eu trabalho o inconsciente, certo? E o psiquiatra vai trabalhar com os medicamentos através dos moderadores de impulso para tentar equilibrar o emocional da pessoa para que ela tenha condições até de entrar numa sala terapêutica e poder abrir o seu coração sem medo de estar numa sala. Por exemplo, a pessoa, normalmente o abusador, na maioria, é homem. São homens, é muito raro os casos de abusadores mulheres. Então, para imaginar, entrar numa sala, ficar fechada numa sala com um homem. Então, nós temos toda uma preparação para quebrar esses paradigmas e esses medos que estão embutidos no coração da pessoa. Amei nossa conversa com o Dr. Juarez. Amei. Achei que foi muito esclarecedora. Para você que já passou por isso e que hoje está aí acuadinha na tua casa, tem vergonha de sair, né? Ou para você também, homem, que passou por algum tipo de abuso, está aí sofrendo, né? E muitas vezes não consegue dar um passo à frente para conseguir as coisas que você quer, não consegue emprego, porque você tem uns bloqueios dentro de você. Procura ajuda, gente. Procura ajuda. Se liberta disso. Então só depende de quem? Não depende de mim, não depende do Dr. Juarez. Depende de você, de tomar essa atitude, dar esse primeiro passo em busca da sua felicidade plena. Entendeu? De um futuro que eu tenho certeza que é brilhante, que você tem aí pela frente. Tá bom? Obrigada, doutor. É um prazer estar aqui. Toda vez que precisar, pode chamar a gente. Obrigada, tá bom? Obrigada.